três, quatro, cinco... Ei, fumacinha, o que você está contando? Oi, Bia. Ah, eu estou contando os dias da semana. Muito bem. Então só faltam mais dois dias. É. Seis... E... Sete. Legal! Esses são os dias da semana. É. São sete dias. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. E você sabe o que Deus fez em cada um dos dias? Tô pensando. Já sei. Ele fez... Ó, no primeiro dia, Deus separou a escuridão da luz e chamou a luz de dia e a escuridão de noite. Isso mesmo. No segundo dia, Deus disse que haja mar e o céu. Que lindo céu, hein, Bia? Muito legal. É lindo demais o céu, né? Criação de Deus. Ah, e no segundo dia, sabe o que ele fez? No terceiro. Ah, no terceiro, exatamente. No terceiro ele disse, haja terra com árvores frutíferas, montanhas e flores. Que lindo, fumacinha. É, exato. E no quarto dia, e no quarto dia, hein, Bia? No quarto dia, que haja sol, lua e estrelas no céu. Uhul, olha quanta estrela. Olha as estrelas. Uau, que lindo, Bia! E no quinto dia, fumacinha? No quinto dia, ele disse que haja peixes no mar e aves no céu. Que lindo! As aves, os peixes. Ah, que lindo! Os peixes. Uau, muito lindo, muito, né? Lindo. E no sexto dia? O que ele fez? Que haja animais domésticos e selvagens. E também disse que haja o homem... E a mulher. Eu sou o menino e você é a menina. Eu sou a menina. E eu sou o menino, né? Isso mesmo. E no sétimo dia ele disse, uau, tudo isso que eu fiz é muito lindo. E aí ele descansou. Não é desse jeito não, Bia. Não, focinha. Não, ele descansou pra gente lembrar que ele é o criador de todas as coisas. Vamos cantar uma música? Vamos! Cristo fez os peixes para o rio e o mar. Cristo fez os peixes pô-los a nadar. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam sem cuidado, eles estão. Que legal, gostei. Eu também. Faz uma oração, fumacinha. Então vamos fechar os olhinhos? Vamos! Fechar os olhinhos assim, ó. Deus nosso Pai, estamos felizes porque o Senhor criou todas as coisas. Nós te amamos em nome de Jesus. Amém. Amém. Gostei. Gostei. Tem mais? Só na próxima. Então tá bom. Tá. Cristo fez os peixes para o rio e o mar. Cristo fez os peixes pô-los a nadar. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam... Tudo bem? Tudo bem. E você, fumacinha? Eu também. Você já brincou com barro? Eu já. Eu também. Eu fiz um bichinho de barro. E eu fiz uma casinha de barro. É tão legal, né? Dá pra fazer um monte de coisas com o barro, né, Bia? É verdade. E você, sabia que o homem foi feito do barro? E a mulher? Da costela do homem. Sendo assim, então foi feita do barro também. E você, sabe quem fez o homem do barro? Quando eu tiver assim, eu tô pensando, tá? Certo. Peraí, tá? Já sei. Diga. Foi Deus. Ele fez no sexto dia da criação. Está na Bíblia. Isso mesmo! Depois que Deus fez o homem do barro, ele soprou no nariz do homem o fôlego da vida. E o homem viveu. Legal. Deus fez assim, ó.
Mas ele fez no nariz do homem. E a gente pode ler tudo isso no primeiro livro da Bíblia, que é Gênesis. Ah, o primeiro livro da Bíblia é Gênesis? Capítulo 1, versos 26 e 27. Uau, que legal. Eu vou ler então, tá bom? Vamos prestar atenção. E disse Deus: vamos fazer o homem e a mulher. E assim Deus criou o homem e a mulher, igual a ele. Que texto mais lindo! Amei! Vamos orar? Vamos. Então vamos fechar os olhinhos assim. Ora. Vamos orar. Eu vou pensar aqui na oração, tá? Pai de amor, nós te agradecemos porque criou todos nós. E sabemos que nos ama muito. Em nome de Jesus, amém. Amém. Fumacinha, vamos brincar com o barro? Vamos brincar com o barro sim. Ô Bia, dessa vez eu farei um homem e vou soprar no nariz dele pra ver se ele vive. Ai, Fumacinha, só Deus tem esse poder. Ainda bem que é só Deus, né? Tchau, amiguinho. Tchau, até a próxima. Até a próxima. Eu vou brincar. Ainda bem que é só Deus que pode fazer o olho do barro. Aí ele faz assim, ó. Aí ele vive, ele vai viver. Viveu. Eu vou pegar barro, tá? Tá bom, vai lá. Tchau, Fumacinha. Tudo bem? Oi, Bia, tudo bem? O que você está fazendo? É que agora eu sou o Dr. João Fumacinha. Nossa! Posso brincar também? Pode! Uau, Bia! Agora eu sou a doutora Bia. Você é a doutora Bia. Ficou muito legal, doutora Bia. Ô, doutora Bia! Oi, Fumacinha! Veja se eu estou com febre. Deixa eu ver. Tá. Abre a boca. Abre mais. Muito bem, não tem nada. Não tem nada, né? Agora eu vou ver os seus olhos. Tá, veja. Tá bom? Tá tudo ótimo. O que, eu tenho? Deixa eu ver a sua temperatura. A temperatura? Tá, veja aí. Tô bem? Tô bom também. Tô vivo? Tá vivo, tá tudo ótimo. Agora sou eu. Eu sou o Dr. João Fumacinha, tá bom? Tá bom. Deixa eu ver se você está bem. Abra a boca. Nossa, chega! Que bocão, pensei que fosse me engolir. Agora deixa ver os seus olhinhos. Poxa vida, hein? Que olhos você tem, hein? Que olhinhos! Nossa, olha! Tá! É, muito bem. E o que tem? Os seus olhinhos? É. Excesso. Abscesso? Não, excesso de tamanho mesmo. Engraçadinho. Tô brincando, Bia. Agora, deixa eu ver aqui. Acabou a consulta? Acabou. Acho que você não tem mais nada na temperatura. Eu tô bem. Você tá bem, tá bem. Parabéns. Veja a temperatura. Minha temperatura? Peraí. Deixa eu ver. A gente encosta o rostinho no outro assim pra ver se o outro tá quentinho. Você tá bem de temperatura. Tá bem. Tá. Gostei. Tudo certo então, né? Você está muito saudável. Legal! Ô, Bia! Sim! Você sabia que Deus também é médico? É mesmo? Que legal! Ele fez uma cirurgia em Adão. Puxa, e o que, ele tinha? Estava dodói? Não, Bia! Deus fez a cirurgia em Adão para criar a primeira mulher. Isso tá na Bíblia? Tá, sim. Vamos ler? Vamos! Então vamos. Então, o Senhor Deus fez com que o homem caísse num sono profundo. Enquanto ele dormia, Deus tirou uma das suas costelas e fechou a carne naquele lugar. Entendeu o versículo? Sim, entendi. Então foi assim, ó. Presta atenção, vamos imaginar. Foi assim, ó.
Adão tava... Faz de conta que eu sou Adão. Certo. Ele tava deitado. Daí, Deus fez Adão dormir profundamente. É... E de uma de suas costelas, Deus tirou, né? E aí ele criou a mulher. Aí, Adão acordou e viu a mulher e disse... Uau! Você é igual a mim. É carne da minha carne. E ossos dos meus ossos. Seu nome será Eva. Que legal! Gostei muito dessa história! Gostou, Bia? Gostei, tem mais? tem, mas não hoje. Só no nosso próximo encontro, tá bom? Tá bom. Deus é o melhor médico de todos! É verdade, Bia. Ele é maravilhoso, né? Tchau, amiguinho! Tchau, amiguinhos! Tchau. Até a próxima! Deus te criou perfeitamente, Bia! Que legal! Você é muito linda, é. Você também, Fumacinha. Muito obrigado. Parabéns. Ai, Deus ama todos nós, é. Oi, Fumacinha. Vamos brincar de esconde-esconde? Oi, Bia. Vamos. Está vendo aqueles três barris ali? Ah, aqueles três barris? Isso! Tô vendo. Vai lá e se esconde atrás de um deles, tá? Tá. E aí? Aí eu vou dizer qual barril você escolheu. Ah, tá. Ah, bem, eu tô vendo. Tem o barril 1, tem o barril 2 e tem o barril 3. Certo. Eu vou sair e quando você se esconder, me chama, tá? Tá bom. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Ah, tem um. 2 e 3. Tá, peraí. Tá bom. Eu vou escolher o 1, o barril 2 ou o barril 3? Qual que eu escolho? 1, 2 ou 3? Hã? Pronto! Já escolheu? Posso entrar? É. Sim, pode entrar! Já escolheu? Posso entrar? Sim, pode. Será que ele está no 1, no 2 ou no 3? Será que a Bia vai descobrir eu aqui? Será que ela vai acertar? Ai... De se esconderem atrás do barril? Não, mas eles se esconderam de Deus. Ué, e por que eles se esconderam de Deus? Eles estavam brincando? Porque eles pecaram. Porque eles... Eles o quê? Pecaram. O que é isso? Quando a gente desobedece. Ah... Eles desobedeceram a Deus. É mesmo, Bia? Depois, eles foram se esconder atrás das árvores do jardim. E Deus achou eles? Sim, Deus procurou eles e os encontrou. E Deus estava bravo com eles? Não! Não? Mas estava muito triste. Igual a mamãe. A mamãe também fica muito triste comigo quando eu desobedeço. Mas Deus perdoou o casal. Vamos ler? Vamos. Tá na Bíblia? Tá. Então vamos ver. Então, Deus estava passeando pelo jardim.
Adão e Eva ouviram a voz de Deus e se esconderam atrás de uma árvore. Eles estavam com medo porque haviam desobedecido. Puxa vida, Bia! Viu? É. O pecado é triste. É, muito triste mesmo. Ô, Bia. Oi. Eu vou obedecer a minha mamãe. Eu também. Eu vou dar um beijo na minha mamãe e no meu papai. Eu também. Eu vou dizer que os amo muito. É, eu vou fazer isso agora. Mamãe, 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 papai, eu te amo, papai. Papai, eu te amo, papai. Papai, eu te amo, papai. Oi, Bia! Que roupa é essa? Super legal! Gostou? Achei demais! É, essa é minha roupa de super-herói! Você é o Homem-Aranha? Não! Já sei! É. O Batman? Também não! O Incrível Hulk? Também não! Já sei! É. Você é o Flash? Também não! Claro, só pode ser o Superman! Também não, Bia! Ué, fumacinha, que herói você é, então? Eu sou o Super Jesus! Nossa, Super Jesus? Uhum, o Super Jesus. Que legal! E quais são os poderes do Super Jesus? Ah, ele tem muitos, muitos poderes. Então diga um. O amor. O amor? Sim, o amor. O principal poder de Jesus é o amor. O amor? É. E o que este superpoder, o amor, é capaz de fazer? Este poder resgata todos do pecado. É, assim, digamos que o pecado seja um dragão cuspindo fogo, é. Ai, que medo! Eu tenho pavor de lagartixa. Pior será de um dragão. Calma, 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 Bia. Não precisa ficar com medo, não, é. Mas com o Super Jesus, não precisa ter medo. Ele te salva do perigo. Como assim? Ó, preste atenção. Quando uma pessoa aceita o Super Jesus luta por ela. Pode vir, seu dragão, pode vir, eu não tenho medo de você, eu estou com meu super escudo. Tá com medo, Bia? Fica tranquila, tá bom? Estou aqui para te proteger. Eu sou o Super Jesus, o melhor herói de todos. É, o super-herói preferido da minha casa. É. Vem, vem, dragão, vem, vem. Puxa, fumacinha, isso é muito legal. Veja o que está escrito no livro dos livros. Aqui, ó. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para morrer em nosso lugar. Quem crer em Cristo terá a vida eterna. Viu? Se acreditarmos no Super Jesus como o melhor herói de todos, a gente terá o poder da vida eterna, Bia! Nossa, gostei! E o que eu faço para aceitar o Super Jesus? É só falar as super palavras. E quais são as super palavras? Você vai ter que repetir comigo e você também, viu? Tá bom? Tá bom. Eu falo e você repete. Certo. Combinado? Combinado. Então vai lá, diga assim, ó. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu te aceito. Eu te aceito. Como meu herói número um. Como meu herói número um. Isso. O meu herói preferido.
E o meu herói preferido, só isso? Só isso, Bi. Agora você aceitou o Super Jesus. Que legal! Me sinto ótima! Eu também me sinto muito ótimo. Que legal! E o que agora a gente vai fazer? O que a gente vai fazer agora? É simples! A gente vai... vamos salvar as pessoas! Salvar as pessoas! Isso mesmo! Sim, salvá-las do medo, salvá-las do ódio e salvá-las das brigas. Nossa! Vamos levar o Super Jesus a todos! Vamos! Até a próxima, amiguinho! Eu sou o Super Jesus! Uhul. Ai, que legal! Eu também! Vai pra lá, mal, vai pra lá! Sai pra lá, mal! Sai, mal! Peguei você! Fumacinha, estou cansada! Eu também, Bia! Ai, eu brinquei tanto que me deu fome! Eu também estou com muita fome! Você sabia que eu sou capaz de comer um pão bem grandão, sozinho? Nossa! Eu gosto muito de pão! Agora fiquei com vontade! Bia! Eu tive uma ideia! Sério? É! Suas ideias me dão medo! Calma, Bia! Essa ideia é boa, você vai gostar! É? E qual é a sua ideia? A minha ideia? Sim! Vamos fazer um pão? Sim! Mas a gente é criança e não pode mexer nas coisas da cozinha. Ai, Bia, é só de brincadeirinha. E depois eu já falei com a mamãe, ela deixou. Legal! Então vamos! Vamos. Eu serei o super mega ultra power chef francês Fumé de François. Uau! E eu serei a dona da cozinha. A dona da cozinha? Isso. Tudo bem, você pode ser a dona da cozinha. Eu sou seu funcionário. Então vamos? Vamos! Tá, legal. Vamos pra cozinha? Eu vou por aqui. Eu também. Você vai por aqui também? Também. Chefe gourmet. Não, Bia. Não é gourmet, é fumé. Ah, tá. Chefe Fumé, qual é a receita pra hoje? Ah, sim. Hoje nós teremos pão de trigue com sabor de pâté. Parece ser bom. Então vamos começar? Vamos. Ok, tudo bem. Vamos começar, tá bom? Eu vou lendo a receita e você vai fazendo, tá? Perfeito. Isso mesmo. Por isso que você é a dona do restaurante. É muito inteligente. O que a gente coloca aqui, hein? O que a gente faz, hein? Ah, tá pedindo aqui pra colocar a farinha. Colocar farinha? É. Tá bom, não tem. Não tem farinha? Não tem farinha. Eu vou fazer pão sem farinha. Não sei, pede outra receita aí, pede outra coisa aí. Então coloca o óleo. Óleo? Óleo de carro ou de cozinha? Óleo de cozinha, né? Ah, tá, óleo de cozinha, tá bom. Então tá, já coloquei. E agora você vai colocar o sal. O sal? Isso. Sal grosso ou sal fino? Sal é sal. Sal, né? Então eu vou colocar o sal, tá bom. Já coloquei. Agora eu tô vendo aqui. Coloca o açúcar. Açúcar mascavo, refinado, cristal. Ai, fumacinha. Açúcar. Açúcar é açúcar, né? Pronto, já coloquei açúcar, agora tá bom, né? E agora? Agora tem que mexer. Não você. Não sou eu? O pão. Tá bom, o pão. Pronto, já mexi. Faz de conta. Então agora é só pôr no forno. Vamos pôr no forno, né? No micro-ondas, forno elétrico ou forno a gás? Qualquer um, né? Tá qualquer bom, um. Qualquer um.
avião, tá? Então vamos esperar agora. Pronto, será que já ficou bom? Eu acho que já ficou bom. É? Então tá bom. Pera aí, vamos lá ver. Oh, que lindo que ficou esse pão, hein, Ficou Lia? Fantástico! Deve estar uma delícia! Ai, que legal essa brincadeira de receitinha! É, eu também gostei de brincar. Nossa, você sabia que Jesus é o pão da vida? Jesus é o pão da vida? Sim. Nossa, que legal. Bia, gostei. Eu também. É. Até a próxima, Bia. Até a próxima, amiguinha. Até. Tchau. Eu quero aquele pedaço ali. Não, esse pedaço do começo aí é meu. É, eu gosto desse pedaço aqui, mais crocante. Nossa. Esse aqui é mais crocante, esse aqui. Esse pedacinho aqui é meu. Tá bom, só porque você é a mais velha, viu? Museu. Olá, ouvintes da nossa rádio! Rádio Criança! É, nós estamos aqui na Rádio Criança com uma convidada muito especial! Sou eu! E ela é uma menina muito legal! Sim! Ai, obrigada, Fumacinha! Estou muito feliz pelo convite! Ah, mas de quê, Bia? Ô, Bia, vamos para a nossa entrevista? Claro! Está preparada para a nossa primeira pergunta? Estou preparada! Então, a primeira pergunta é... Qual é a sua cor preferida? A minha cor preferida é rosa. O rosa. É uma cor bonita, né? Linda. Ah, legal. Outra pergunta, posso? Pode. Qual é a sua comida preferida? A minha comida preferida é macarrão. Que delícia o macarrão. Eu amo macarrão. Ih, agora até me deu uma fome, viu, Bia? Agora mais uma pergunta. Legal. Ela é muito difícil essa pergunta, posso? Pode fazer. Então eu vou perguntar. Bia, o que você quer ser quando crescer? Acho que veterinária. Eu gosto muito de animais. Ah, e você? Tem algum bichinho de estimação? Sim, uma cachorrinha chamada Soneca. Ai, Soneca. Ai, que nome engraçado, Bia. Soneca. É, porque ela vive dormindo. E você, Fumacinha? É. O que quer ser quando crescer? Eu acho que locutor de rádio. Ah, o pai da minha amiga é piloto de avião. Piloto de avião. Uau. Ô, Bia. Sim. Eu já pensei em ser jogador de futebol, piloto de Fórmula 1 e até super-herói. Legal! Vem, dragão! Vem! Meu bisavô era carpinteiro! Ah, carpinteiro. Ele carpia? Não! O carpinteiro trabalha com a madeira. Ué, eu pensei que quem trabalhasse com a madeira fosse o cupim. O cupim come a madeira. Mas eu estava falando do meu bisavô. Sim, ele é carpinteiro. E ele tinha a mesma profissão de José, o pai de Jesus, aqui na terra. E Jesus também era carpinteiro? Sim. Assim, que legal! Legal! Uau. Eu também quero ser pescador de Jesus. Eu também. É. Ô, Bia, então vamos procurar alguém pra pescar. Legal!
tchau. É, até a próxima, amiguinhos. Até a próxima. Tchau. Ô, Bia, vem por aqui, vem. Pescadores, pescadores de crianças, né? Deixa eu ver aqui o número do Fumacinha pra eu ligar pra ele. Achei. Tá chamando. Oi, Fumacinha, tudo bem? Oi, Bia, tudo bem? Estou aqui na casa da minha avó, ela fez um bolo pra mim. Eu quero, Bia, eu quero. Então vem pra cá, que eu estou te esperando, tá? Então tá, ó, eu estou indo, viu? Eu vou te enviar agora pelo WhatsApp o endereço e o mapa pra você chegar até aqui, tá? Ô Bia, não precisa. Eu sou um verdadeiro GPS. Aliás, sou conhecido como GPS Boy, o menino mapa. Ah, não sei não, viu, Fumacinha? Mas de qualquer forma, eu vou lhe enviar assim mesmo, tá? Ai, mas como é teimosa, hein? Não precisa, eu já disse. Você vai perder tempo. Eu já chego aí, tá? Já eu tô aí. Então tá, venha logo, senão eu como um delicioso bolo sozinha. Bia, não seja egoísta. E depois, se você comer este bolo sozinha, vai ganhar uns quilinhos a mais. É. Pensando bem, você tem razão. Eu vou esperar então você chegar. O problema não é ser gordinha, o problema é ser egoísta. Ué, aqui não é. Por aqui também não é, pra lá não. Pra aqui também não. Estranho. Parece que eu já estive aqui antes. Será que eu tô perdido? Ai. Mas deixa eu falar com a Bia aqui. Chamada de voz. Bia! Tá chamando. Oi, Fumacinha. Já está chegando? Oi, Bia. É mais ou menos. Como assim, mais ou menos? Já sei, você está perdido. Sim e não. Como assim? Na verdade, eu sei onde estou. O problema é que eu não estou onde eu deveria estar, entendeu? Tá, confessa, você se perdeu. Tá bom, eu confesso, eu estou perdido e não me lembro de como chegar na casa de sua avó. Eu te falei que você precisaria de um mapa e... Tudo bem, Bia, você venceu. Eu esqueci o caminho. O importante é você se encontrar no caminho e chegar aqui, tá? Mas eu ainda continuo perdido, Bia. Me diga, onde você está? Peraí. Estou perto de uma padaria. Então, siga em frente e eu te encontro no parquinho, tá? Tá. Frente. Ai, puxa vida. A Bia deveria estar aqui. Mas minha tá perdido. Me assustei. Ainda bem que nos encontramos. A minha avó está nos esperando. Esperando com bolo? Sim, com bolo e chá. Eu amo bolo com chá. Sabe, Fumacinha, quando a gente se perde da mamãe, a gente chora. Comer o bolo com chá? Vamos sim. Eu gosto muito de bolo com chá. Vamos lá. Que delícia esse bolo, né, Bia? Muito bom.
bom. É, sua avó caprichou. Ô, Bia! Sim? E depois que a gente comer esse bolo delicioso com chá, nós vamos brincar do quê? Vamos brincar de descobrir o tesouro! E vamos precisar de um mapa. Dessa vez, eu não quero me perder. Até que enfim, qualquer coisa você usa o GPS do celular. É, você tem razão. Aqui, ó, o meu tá funcionando aqui. Ó, legal. Ó, e tá dizendo que é por aqui, Bia. Então, é por aqui. Ou não, peraí. É por aqui, por aqui. Só mais um. Peraí, fumacinha. O que foi? Até a próxima, pessoal! Até a próxima. É, peraí, por aqui. Eu vou por aqui. Pode falar. Você não pode contar pra ninguém, viu? Vi sim. Eu sei guardar segredo. E muito bem. Por favor, me prometa que não irá contar pra ninguém. Você jura? Eu não juro. Então não posso confiar em você. E por que não? Porque você não jurou. Bia, a minha palavra é sim, sim ou não, não. Então, você vai guardar segredo? Sim, eu vou. Então eu vou contar tudo o que eu vi. E o que você viu? Eu vi... Diga, o que você viu? Bia, já estou ficando sem paciência com você. Não fale assim comigo. Assim como? Assim desse jeito. Que jeito? Esse jeito bravo. Mas eu não estou bravo. Mas parece. Me perdoe se eu pareci bravo. Tudo bem, já passou. Mas você estava me contando um segredo. E eu contei? Ainda não. Ótimo. Não vai contar mais? Acho melhor não. Agora eu fiquei curioso. Você prefere comer um lanche ou ouvir um segredo? Comer um lanche ouvindo um segredo. Duas coisas não pode. Ou você escolhe o lanche, ou você escolhe o segredo. Vamos entrar. Lá dentro eu te falo. Ô, Bia, o que você tá fazendo? Estou procurando o significado da palavra segredo. E achou? Ainda não. Eu te falo. Tá, então diga. Bem, segredo significa algo que é secreto. Só isso? Acho que sim. Não é possível. É sim, todas as pessoas têm segredos. Posso ler aqui no dicionário o que significa a palavra segredo? Pode. Segredo significa aquilo que poucos conhecem. Algo secreto. Que não pode ser divulgado. Eu já desconfiava disso, viu, Bia? Então isso quer dizer que eu não posso falar. Ai, Bia! Não acredito! Você começa a falar uma coisa e depois fala outra. É... Eu pensei bem antes de contar a você um segredo. Tudo bem. Eu aprendi que a fofoca não é legal. Ainda bem que você conseguiu compreender. Na Bíblia, a gente aprende que é errado falar mal de alguém. Vamos ler? Vamos. Amigos, não falem mal de ninguém. Quem fala mal e julga o próximo não faz a vontade de Deus. Falar mal das pessoas é destrutivo. Uau! Que palavra difícil! Qual? Destrutivo! Esta palavra destrói. Assim como a fofoca que destrói a vida das pessoas. Ô, Bia! Oi! Você já falou mal de alguém?
Outro dia eu te conto, mas agora eu preciso dar um tchau para os meus amigos que estão assistindo. Tchau, amiguinho. Um beijo e até a próxima. Até a próxima. Ô, Bia, mas diga aí agora, você já falou mal de alguém ou não? Sim ou não? Eu gente... não, e você? Fala, fala aí. Bom, não, não, fala a verdade. É bem, falar mal de alguém? É. É bem, deixa essa conversa pra lá, né? Tá bom. Sei lá, né? Ficando muito bonito. É, o meu também. Ô, Bia, me empresta o lápis colorido? Agora não. E depois? Depois também não. E por que não? Minha mãe falou que estraga. Mas eu não vou estragar. Mas eu não posso emprestar, minha mãe não deixa. Tá bom. Então, empresta a sua borracha. Esse aí. Não posso. E por que não? Já sei. Estraga. Não. E por que não me empresta? Porque minha mãe não deixa. Tá bom. Então, me empresta sua régua. Empresto. Empresta? Empresto não. Ah, e por que você não empresta a régua? Porque... Porque a minha mãe não deixa. A sua mãe também não deixa? Estou falando da sua mãe. E o que tem a minha mãe? É que tudo você diz. A minha mãe não deixa. Mas é verdade. Ela não deixa eu emprestar, senão estraga. Mas eu não vou estragar. Quer saber? Eu vou brincar de outra coisa. E do que você vai brincar? Eu ainda não sei. Yupi! Yupi, cavalinho! Yupi! Arriba! Yupi! Que legal, meu cavalinho! Vamos, cavalinho! Vamos, cavalinho! Vamos, cavalinho! Pocotó, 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 pocotó! Yupi! Que legal, meu cavalinho! Yuhu! Silver! Pocotó, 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 pocotó! Que legal! Você tem um cavalinho! É meu! Eu posso brincar também? É, pode! Então me empresta! Emprestar o quê? O cavalinho! Não! Mas você disse que eu podia brincar! É, e pode! Então me empresta! Você pode brincar com seus lápis. Mas eu não quero brincar, eu quero brincar de cavalinho. Este cavalinho é meu. Então, me empresta um pouco, vai. Nanenino num. Então eu vou embora. Pode ir. Eu vou pintar. É, tudo bem, vai pintar. Ó, mas não vai entrar no meu quarto. E eu vou pintar aonde? Na sala. Tudo bem. É, vou ficar brincando aqui sozinho com meu cavalinho. Yupi! Meu cavalinho, poque, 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 poque. Pintar sozinho é chato. Pocotó, pocotó, pocotó. Ah, brincar sozinho é tão chato. Ah. Ué, o que você tá fazendo aqui? Eu vim tomar água, e você? É, esqueceu? Eu moro aqui. Ah, tá. Desculpa por invadir seu espaço. Ah, tá.
Eu vim tomar água. Você já disse. É que eu vou tomar 2 copos. Pode tomar. A casa é sua. Vou tomar logo e voltar a brincar. A minha brincadeira tá super legal. E a sua? A minha? A minha está super legal também. Estou pintando vários desenhos. E eu estou brincando de cowboy. É muito divertido. Estou super me divertindo. E eu, então? Estou pintando vários desenhos. Nunca me diverti tanto. Eu vou continuar a minha brincadeira lá fora. E eu vou ficar por aqui mesmo, tomando água. Ou melhor, pintando os meus desenhos. Então tá. Eu já vou. Tudo bem. Pode ir. Eu estou indo, hein? Ó. Tá. Ó. Tá. Eu vou e não volto. Só volto pra tomar água e... Eu vou pintar meus desenhos e... Então tá. Vou brincar sozinho, viu? Sozinho. Ó, brincar só é bem legal. Eu ia dizer a mesma coisa. Você tirou as palavras da minha boca, sabia? É. Tá. Eu também acho. Ó, tô indo, hein? Eu vou. Ó. Viu? Quase fui. Ó. Quase fui de novo. Não vai me pedir? Ó. Puxa, eu não tive coragem de chamar o Fumacinha pra brincar. Puxa, eu não tive coragem de chamar a Bia para brincar. Fumacinha! Ai, que susto! O que está fazendo? Que susto, Bia! Desculpe, mas eu não queria te assustar. Tudo bem, já passou. Mas o que você está fazendo aí, parado? Estou pensando. Pensando o quê? Deixa pra lá, não é nada interessante, não. Tá. Pode falar. Não, diga você primeiro. Não, que isso, diga você, Bia. Imagina, diga você. Eu queria pedir... Pode falar, Bia. Mas eu prefiro que você fale, Fumacinha. Eu tenho uma ideia. Vamos falar os dois juntos. Tá? Pode ser? Pode ser. Então vamos fazer assim. Eu vou contar até 3 e no 3 a gente fala, tá? Vai ser 1, 2, 3 e aí falamos ou 1, 2, 3 e falamos? Vai ser 1, 2, 3 e falamos. Tá, eu conto. 1, 2 e 3. Quer brincar comigo? Eu quero. Eu também quero. Eu vou emprestar o meu lápis, a minha régua, a minha borracha pra você, Fumacinha. E eu vou deixar você brincar no meu cavalinho de vassoura, tá? Tá bom. Estou muito feliz por você me emprestar suas coisas, Bia. Quando a gente compartilha, Deus fica feliz. Tá na Bíblia? Tá. Vamos ler? Vamos. Deus ama quem compartilha com alegria. Nossa, achei esse texto incrível. Eu também, Bia, concordo. Então, dividir as nossas coisas com alegria deixa todo mundo feliz. E até a próxima, amiguinhos. Até.
Até a próxima! Tchau, tchau! Eu te empresto a minha borracha se você quiser. Ah, eu também empresto o meu cavalinho de vassoura se você quiser, tá? Sério? Claro, sério. Vamos brincar agora, tá? Vamos. Vem comigo. Vem. Tchau. Vamos brincar. Vem. E para finalizar, não esqueçam a lanterna. A lanterna é muito importante. Tá bom, Venturinho. Pode deixar. Eu não vou esquecer a lanterna. E valeu pelas dicas. Legal. Conferindo. Escova de dentes. Meu celular. Blusa de frio. Meu chapéu. Será que tá faltando mais alguma coisa? Ah, lembrei! Quase ia me esquecendo. Eu não posso esquecer a minha Bíblia! Tá tudo aqui, bem... Não esqueçam de levar a lanterna. A lanterna é muito importante. Tudo bem? Oi, Fumacinha! Já está pronto? Sim! Então vamos? Vamos! Vamos pedir a proteção de Deus? Vamos! Então vou pedir, tá? Tá bom. Feche os olhinhos. Tá bom. Papai do céu, estamos aqui pedindo a sua proteção. Em nome de Jesus, amém. Amém. Agora vamos? Agora vamos. Que legal. Ó, minha mala tá bem completa. Nossa, que massa, hein? Não tô esquecendo nada. Legal, Fumacinha. Muito bem. Isso. Vamos por aqui? Vamos. Não esqueçam de levar a lanterna. A lanterna é muito importante. Olá! Sejam bem-vindos! Estava esperando por vocês. Como foi a viagem? A viagem foi super legal. Muito bem. Vocês já comeram? Ainda não. Estou com muita fome. Ai, que vergonha, Fumacinha. Tudo bem, Bia, tudo bem. A gente tem muita comida gostosa aqui. Me sigam. Por aqui. Aqui. Uau! Que delícia de comida, né, Bia? Eu também estou super satisfeita. Não posso ultrapassar as minhas calorias. Ultrapassar quem? Carolina? Quem é Carolina? Ai, Fumacinha, deixa pra lá. Isso é coisa de menina. Então, vamos brincar. Não podemos perder tempo com esta tal de Carolina. Ai, você não tem jeito mesmo, né? Vamos brincar? Vamos. Agora, Bia, vamos brincar de esconde-esconde, tá? Legal! Então eu vou contar até 10 e você vai se esconder, tá? Tá bom! Eu sou super escondidor. Nem eu sei o que falei. Conta aí até 10. Tá! Conta aí, fecha os olhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peguei você! Agora sou eu. Peguei você com a cabeça. Peguei você! Peguei você! Peguei você! Agora de
cabra cega? Não é cabra cega, é cobra cega. Aí é, só você mesmo, Marcinha. Então, vamos brincar de cobra cega. Eu vou colocar uma venda em você e aí você precisa me achar, tudo bem? Tudo bem. Então tá, vou buscar a venda lá, tá? Legal, só legal. Ai, eu tô me divertindo muito. Pronto, Bia, já amarrei. Ô, Bia, você tá vendo alguma coisa? Não tô vendo nadinha de nada. Tem certeza? Tenho. Perfeito, agora você pode me procurar. Tá. Ó, pode vir, onde que eu tô? Procura eu. Estou indo, mas eu não acho você. Ah, né? Vem, me pega. Aqui. Aqui aonde? Ai, que difícil, facilita um pouco. Aqui, ó. Não me vê, não me pega. Vai, você tem que me pegar. Ah, tudo bem. Eu vou ficar parado então, tá? Tô parado, imóvel. Assim é melhor. Tá, agora você vai conseguir. Está pertinho de mim. Tá chegando perto. Vem mais. Não vale se mexer. Tem que ficar parado. Tá bom. Estou paradão agora, tá? Assim não vale, você se mexeu. Ah, tudo bem. Me desculpe, Bia. Eu não me mexo mais, tá? Agora eu não quero brincar mais. Mas eu já pedi desculpas, Bia. Tudo bem, Fumacinha. Não é por isso. É porque está ficando escuro. E precisamos voltar para a barraca. Ah, Bia. Você não vai acreditar. Você não vai acreditar. Eu esqueci a minha lanterna. Ah, e agora? A minha lanterna ficou lá em casa. Ah, então vamos voltar para as barracas. Ah, então faz o seguinte. Pode ir e eu já vou. Tudo bem. Então cuidado para não ficar no escuro, tá? Tá, tudo bem. Pode ir. Já disse que para mim tá tudo legal. Pode ir, eu já vou. É. Que coisa. Que lugar é esse? Será que eu estou perdido? Ai. Não creio. Será que eu estou perdido mesmo? Ai. Será que eu choro? Hã? Choro ou não? E agora? Que barulho foi esse? Que barulho foi esse? Não estou ouvindo mais nada. Puxa, estou sozinho, com fome, frio e medo. Não nessa mesma ordem, mas estou com muita fome e medo. Ai, socorro, estou perdido, socorro! Então, Bia, você lembra o local em que você deixou a fumacinha? Lembro sim. É? Então, vamos pra lá. Vou levar os meus equipamentos de busca, tá bom? Legal. Ó, essa aqui é uma super lanterna, super potente. É, mega potente. Uau, fantástico. É, isso mesmo. Muito boa essa lanterna. Vamos procurá-lo, tá? Vamos. Eu acho que nesse momento ele deve estar chorando com medo, sei lá. É. Por aqui... Foi por onde? Ah, deixa eu ver. Por aqui? É, eu acho que por ali. Sei lá, hein? Tá, então vamos por aqui. Pera aí. Por aqui. Vem. Vem aqui. Por aqui. Aqui. Fumacinha! Fumacinha! Cadê você? Ei, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Bia, que isso? Ai, brincadeirinha. Só pra não perder a coragem.
coragem de estar aqui no meio da mata, cheia de bichos ferozes. Tá bom, tudo bem, tudo bem. Nessa hora, você tem razão. O bom humor é o suficiente. É, o bom humor. Fumacinha! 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 Ai, eu estou aqui, estou aqui, é a Bia. Estou aqui, Bia! Estou aqui! Estou aqui! Fumacinha! Estou aqui! Aqui aonde? Aqui, aqui! Estou aqui! Aqui aonde? Aqui! Bem aqui atrás de você, Bia, olha pra trás! Nossa! Que susto! Como você nos achou? Foi fácil, eu segui a luz, Ainda bem que deu tudo certo. Vamos voltar para as barracas. É pra já. Aqui tá cheio de bichos, bichos assustadores. E eu tive muito medo. Quero dizer, muita fome. Não precisa ter vergonha de sentir medo, Fumacinha. Deus cuida da gente. Isso tá na Bíblia? Sim. Que ele cuida da gente? Sim, vamos então, ler. Vamos ler. Ó. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. E é bom saber disso, né, Bia? Sim, confie na proteção de Deus. Ele está com todos. E... Até a próxima, amiguinhos! Agora, Fumacinha, diga a verdade. Você chorou, né? Chorar? E por que eu choraria? Sei lá, talvez você tivesse com um pouquinho de medo. Medo? Eu? Nunca! Pelo menos um pouquinho você sentiu, confessa, vai! Eu? Euzinho? Nunca! Imagina, eu nunca tenho medo de nada. Eu sou super corajoso, nada me assusta. Não, que isso? Estamos sendo invadidos por bichos monstruosos! Oi, Bia. Oi, Fumacinha. Você sabia que eu vou ganhar um presente? É mesmo? É o seu aniversário? Não. Então, por que você vai ganhar um presente? A minha mãe falou. É? E quando você vai ganhar o presente? Amanhã. E qual é o presente? Não sei. É surpresa. Então vamos esperar até amanhã. Eu acho melhor. Enquanto isso, vamos brincar? De pega-pega. De novo? Então vamos brincar de quê? De escolinha. Eu sou a professora. E eu sou o aluno. Tá. Tá. Oi, Bia. Oi, Fumacinha. Cadê o seu presente? Eu vou ganhar. Você disse que seria hoje. Não, eu falei que será amanhã. Mas o amanhã é hoje. Não, Bia. O hoje é agora e o amanhã é amanhã. Não, Fumacinha. É que ontem você falou que o seu presente iria chegar hoje. Tá. Entendi. Tá bom. E o quê? Como? E o quê? Cadê o presente? Não chegou. A minha mãe falou que é amanhã. Amanhã? Tá bom, faz de conta que eu acredito. Mas é verdade, ela falou. Fumacinha, você está mentindo? Eu? Claro que não. Tá bom. Então, vamos brincar. Vamos brincar de pega-pega. De novo? Vamos brincar de escolinha. De novo? A gente já brincou ontem. Vamos brincar hoje de novo. Tá, vamos. Oi, Bia. Oi, Fumacinha. Cadê o presente?
O presente? Ué, é o seu aniversário? Tem festa hoje? Fumacinha, não se faça de engraçadinho. Cadê o seu presente? A minha mãe falou que é amanhã. Você está mentindo pra mim de novo. Não, eu estou falando a verdade. Mas você sempre fala que é amanhã e esse amanhã nunca chega. Bia, a minha mãe falou que é amanhã. Será, Fumacinha? Você sempre fala isso. Eu vou embora. Oi, Bia. Oi, vovô. Aconteceu alguma coisa? Por que, vovô? É que você está com a carinha tão triste. Ai, vovô, estou chateada. E por quê? Porque o Fumacinha fica mentindo pra mim. E que mentira ele te contou? Ele disse que vai ganhar um presente. Ué, e onde está a mentira? É que ele falou que vai ganhar o presente amanhã. Então, vamos esperar até amanhã. É esse o problema, vovô. Então me diga. É que isso já tem 3 dias e nada de presente. E o que exatamente ele te contou? Ele diz, a minha mãe falou que é amanhã. Todos os dias ele coloca a culpa na mãe dele. E se isso for verdade? Que ele tá mentindo? Não, de que a mãe dele prometeu um presente pra ele, só que ainda não chegou o dia certo. E por que a mãe dele faria isso? Os pais geralmente prometem coisas aos filhos e é comum, em alguns momentos, os pais não revelarem a data. E por que isso? Querem matar a gente de tanto esperar? Não, Bia. Deve ser uma forma de nos ensinar a paciência. Nos ensinar a esperar pelas coisas da vida. Eu não gosto muito de esperar. Gosto de tudo na hora. Mas isso não está certo. Saber esperar é uma virtude. Então eu acho que ofendi a Gertrudes. Quem é essa? Aí a sua amiga que gosta de esperar. Eu disse virtude. Deixa pra lá. Vovô, e agora? Vou lhe contar algo muito importante. Você sabia que a fé é esperar? É esperar, esperar, esperar. É? Me explica. Quando os pais nos dizem algo, eles vão cumprir. Pode ser que aconteça algo inesperado e eles não consigam. Mas os pais não têm o hábito de mentir para os filhos. Outro dia veio uma pessoa aqui no portão e a minha mãe disse pra falar pra ela que ela não estava. A minha mãe mentiu? Não! Na verdade, a sua mãe quis dizer que não estava com tempo para atender a pessoa naquele momento. Pode ser. Ela estava fazendo o almoço, lavando a roupa, preparando meu banho. Era isso, tadinha da mamãe. Estava trabalhando feito uma condenada. Bom, mas como eu ia dizendo, saber esperar é uma virtude. A fé é acreditar nas promessas de Deus. Mesmo que você não veja o presente, ainda assim tenha certeza de que irá ver. E isso está na Bíblia, vovô? Sim, vamos ler? Vamos! Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não vemos. Fazer? Eu vou ali e já volto. Agora eu tenho uma missão muito importante. Tá bom. Cuidado, hein, Bia? Essas crianças. Cuidado, viu? Muito cuidado. Missão a cumprir.
Oi, Bia, tudo bem? Aguarde aqui um pouquinho que eu vou chamá-lo. Eu sou uma menina egoísta, sou muito chata, eu sou uma péssima amiga, eu sou... Você é a melhor amiga que uma criança pode ter, Bia. Fumacinha, faz tempo que você está aí? Sim, mas fica tranquila, o seu segredo tá guardado. Tudo bem, eu vim aqui pra te pedir perdão. Você me perdoa por eu ter te chamado de mentiroso? Claro, Bia. Os verdadeiros amigos sabem perdoar. E sabem pedir perdão, afinal de contas... E o seu presente? A minha mãe disse que... É amanhã, já sei. Amanhã. Não, a minha mãe disse que o meu presente será entregue no meu aniversário. Mas o seu aniversário é... Amanhã. Oi. Você acreditou em mim? Acreditei, eu sempre acreditei em você. Sei não, viu? Tá bom, eu vou embora. Tchau. Tchau. Você acreditou mesmo? Sim. Verdade? Sim. Mesmo, mesmo? E amanhã nós teremos um lindo dia de sol. Pode ser que chova, somente no final da tarde. Como você pode observar ali no mapa. Isso. Nossa, cheio de sol. Que alegria. Maravilhosa. E com esta informação, encerramos mais uma edição do nosso jornal. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. E boa noite. Acho que eu vou pra praia, hein? Legal, hein? Oi, Fumacinha, tudo bem? Oi, Bia, tudo bem? Hoje o dia está maravilhoso e o nosso passeio será muito legal. Eu estou super animado. Vamos preparar as coisas, Bia? Eu já preparei. Já? Já. Como você é rápida, hein? Você é muito esperta mesmo, né? Ó, então vamos fazer o seguinte. Vamos conferir pra ver se não está faltando nada, vamos? Vamos! Então vamos conferir. Veja aí. Olá. Frutas, sanduíches, esteirinha para forrar o chão, popinhos descartáveis, água para hidratar, suco de uva, protetor solar, óculos escuros, fio dental para limpar os dentes. Acho que é só. Peraí. E a lanterna. Lanterna? Mas a gente nem vai acampar, Bia. Mas você se lembra que da última vez que você se perdeu na floresta e chorou? Eu nem me perdi e nem chorei. Puxa, estou sozinho, com fome, frio e medo. Não nessa mesma ordem, mas estou com muita fome e medo. Socorro, tô perdido, socorro! Tá bom. Na verdade, chorei, mas de mentirinha. Tá bom, sei. Então me responda. Quem é que nunca chorou na vida por medo, assim, que atire a primeira pedra? Ei, não vale mentir. Bem, Fumacinha, agora que a gente já conferiu e não falta nada, vamos para o nosso piquenique! Vamos! Piquenique.
piquenique. Piquenique. Ai, cansei. Hã? Ô, Bia. O que será que foi isso? Será que foi o meu estômago? Não. Isso tá com cara de chuva. Mas eu não acredito. Justo agora.